Tudo bem com vocês? Aqui é o PG, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, galera, estou trazendo uma nova atualização dessa área incrível aqui, de Pokémon bem realista pra vocês. Agora foi adicionada a mega evolução dessa área, eu vou mostrar tudo pra vocês e muito mais. Só peço o apoio de vocês antes de deixar aquele like fera aí, se inscrever no canal se não for inscrito. E também compartilhar o vídeo com todo mundo pra dar aquela força pro canal. E quem puder ajudar se tornando membro do canal vai dar um forcimento. Então, bora pro vídeo e vamos nessa! Então, galera, primeiros aqui temos os iniciais, quadro, Bulbasaur e tal. Eu já escolhi o Charmander, mas você pode escolher um dos três. Eles vão vir aqui, ó, tem aqui seis Rottweiler, aqui e aqui, ó. Charmander, se agacha e clica. Cadê meu Charmander? Agacha. Cadê meu Charmander? Deixa eu ver aqui. Agora eu passei meu Charmander, meu Deus. É que ele é meio chatinho pra soltar, galera. Não vou negar que ele é chatinho pra soltar, porque ele é. Aí, ó, saímos, Charmander. Charmander, Charmander. Vamos, Charmander, vamos lutar. Galera, o sistema de batalha é bem simples. Você bate no Pokémon aqui, ó. Ou você solta seu Pokémon aqui em cima, que é bem melhor aqui, ó. Aí eles vão lutar. Aí vai ter fight. Ó, back. Mega, ó, mega evoluir. Meu Charmander não mega evolui. Triste, triste, galera. Vamos aqui, fight. Skill 4. Não, esse fight. Skill. Aí tem um arranhar. Arranha nela! Vamos de novo, arranha nela. Eu acho que é a única skill que o meu Charmander tem. É a skill inicial do Charmander, galera. Pra quem já jogou Pokémon Fire Red ou Pokémon Let's Go. É Let's Go, né? Eu acho que é Let's Go. É. Ele que tem os três iniciais no começo, você vai ver que o Charmander começa só com arranha nela. E pra quem já jogou Pixelmon também. É tipo Pixelmon isso daqui, galera. Só que é um estilo mais básico, mais focado no celular mesmo, então... Tipo assim, é bem bonito, mas ainda assim é bem simples, então é bem mediano, vamos dizer. É até que é bem legal, bem diferente, né? Mas vamos aqui continuar com a skill. Deixa eu ver o cara. Vamos ver quem tá ganhando, né? Eu nem tô olhando direito quem tá ganhando. Esquadra de 9, eu acho que meu Charmander vai perder, galera. Meu Charmander tá tirando vida dele, mas não é o suficiente. O meu Charmander já tá com 7 de vida. Vamos mais rápido aqui. 6 e ele 11, vamos ver aqui, vamos continuar. 4 e ele 9. Vamos aqui. 3 e vamos dar rumo aqui. Deu ruim, galera. Nós já fugimos da batalha, deixa eu ver se tem. É que quando você entra pra batalha, galera, automaticamente você muda pro modo sobrevivência. Isso é o engraçado da história. Então você não consegue batalhar no modo criativo, mas tá. Ó, vai ter mega evolução, como vocês viram já tá mostrando lá a mega evolução aqui e tal. Ó, o doce raro, vamos tentar evoluir nosso Charmander pro doce raro. Vamos ver aqui, Charmanderzinho. Vai, Charmander. Aí, ó, galera, ele tá evoluindo, é bem simples o estilo de evolução dele aqui e tal. Como vocês podem ver, ele tá evoluindo agora. E pá, ele explodiu, sério, meu Charmander explodiu, galera. E agora eu tenho um Charmeleon, Charmeleon. Certeza que eu tenho um Charmeleon agora. Vamos aqui, vamos mudar pra sobrevivência, rapidamente. Deixa eu ver aqui. Vamos tentar skill aqui. Arranha nela. Arranha nela. Ah, continua igual, galera. Bugou. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos capturar esse Pokémon aqui. Que eu tô tentando fazer uma maneira de eu soltar meu Charmeleon aqui, mas tá, vamos capturar esse esquadro só pra capturar mesmo. Vai, Ultra Ball, eu escolho você! Aí eu posso capturar, ó, aberto aqui. Esquadro capturado! Charmander, esquadro, Charmander. Mas meu Charmander é pra ter evoluído! Ai, Charmanderzinho, por que você não evolui, Charmander? Aí eu vou dar um doce raro pra ver se ele evolui agora, galera. É pra ele, ó, ele tá level 16, como vocês podem ver. Agora nós temos um Charmeleon. Vamos evoluir ele, vai, come doce. Vamos ver, até ele virar o Charizard. Vamos, come doce. Isso, come doce. Só falta ele explodir de novo, galera. Meio que o meu Pokémon meio que explodiu. Isso é bem estranho, né? Eu tô achando isso muito estranho. Charmeleon. Deixa eu ver aqui, eu acho que eu tenho que encaixar e clicar aqui, Charmeleon. Aí vamos de novo aqui dar os doces pra ele.
Pra ver se ele evolui. Ih, tem que comer tudo de novo os doces. Agora ele tá evoluindo. Eu acho que agora ele não vai explodir, galera. E pronto. Agora nós temos um Charizard. Volte, Charizard. Vamos aqui. Vamos dar fight com um Pokémon aqui. Pra ver se o Charizard mega evolui, galera. Mas vocês viram que dá pra você tá evoluindo o Charizard aqui. Vamos aqui, mega evoluir. Ele não quer mega evoluir. Vamos ver se ele pelo menos derrota o... Skill 2, Ghost, Skill 3, não, ele não tem Skill 3. Skill 4, não tem Skill 4. Eu queria que ele tivesse o Skill 1, queria que ele não tivesse só arranha nela, eu queria que ele tivesse outra habilidade, galera. Só tem arranha nela, eu queria o ataque de chamas dele. Ah, mas tá, o Charizard já derrotou aqui e tal. Mas vocês viram, galera, tem um sisteminha agora de Mega Evolução, só que alguns Pokémon só conseguem. Tá, além disso, galera, o que que foi adicionado nessa versão, galera? Tivemos novos minérios que foram adicionados, como vocês podem estar vendo aqui. Esses novos minérios foram adicionados aqui. Além disso, tem aqui a Pokébola normal e tal. Tem essa esmeralda. Aí temos aqui a Pedra de Mega Evolução. Genga, ó. Genga e sei lá qual que é isso daqui. Temos novas roupas que eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó. Vamos começar com essa roupita aqui. Essa daqui e essa daqui e esta calça aqui, galera. É uma roupita diferente aqui, sei lá. Temos também essa roupa aqui, que eu nem sei de onde é essas roupas aqui, sendo sincero, galera. Eu nem imagino de onde seja essas roupas aqui. Tem também essa daqui, com essa calça aqui, esse daqui e esta. Ah, deve ser. Essa daqui é da equipe Magma. Essa daqui eu lembro que é da equipe Magma. E tal. É bem legalzinho também. Aí tem da equipe Rocket também, galera, pra vocês utilizarem aqui e tal. Bem legal pra quem curte aí, equipe Rocket, equipe Magma. E tal, aqui ó, bem legalzinho e tal. Cadê as botinhas pretas? Não tem, velho. Aí tem aqui a equipe Aqua. Também vai ter equipe Aqua pra vocês também utilizarem aqui. E tal. E também vai ter dos personagens aqui do Pokémon. Que vai ter aqui ó, bem legal. Não, é da equipe Aqua essa roupa aqui, galera. Então vai ter dos vilões do Pokémon aqui: equipe Magna, Aqua, equipe Rocket e outros de outra geração. Que eu não assisti toda a geração, então não sei o nome de todas as equipes. Vamos dizer, vilões assim da temporada. Mas além disso, vai ter rubi, esmeralda pra você usar. Pra item de craft mesmo, galera. Pra vocês craftarem novos, com os novos minérios aqui que foi adicionado. Na questão de Pokémons, que eu quero saber. Eu sei se vocês querem ver os Pokémon, né? Olha, tem Charizard Mega, meu Deus. Tem Charizard Mega. Por que eu não consegui usar Charizard Mega? Triste. Triste. Vamos ver que hora. Vamos pedir rapidamente. Tem Charizard Mega. Bom, tem Charizard Mega. Não vamos negar essa história. Não vamos negar que não tem Mega, porque agora tem Mega sim. Galera, já vamos começar aqui, ó. Vou pegar aqui, ó, todos os Pokémon aqui. Tá, eu tô aqui. Tô. Aqui, ó. Temos um Mega Charizard. Muito lindo. Só não gostei desse fogo na boca dele. Parece um pedaço de, sei lá. Parece que tem sérios problemas na boquinha dele. Mas, ó. O resto tá lindo demais. Olha esse Charizard Mega, galera. Muito lindo. Temos também o Rattata. Temos aqui o Crash. Olha que lindo ele, tá muito bonito. Temos aqui o Mega Bulbasauro. Galera, esse daqui é o Shiny ainda. Já meteram o Shinyzão aqui, ó. O normal e o Shiny, galera. Muito lindo os dois, muito lindo. Temos esse daqui, tá bugado. Temos aqui, ó, Bedrill, Charmeleon. E esse daqui que é um lendário. Sei lá como foi o nome desse lendário aqui. Mas vocês viram, galera, que agora com essa nova Mega Evolução, eu achei que ele ia adicionar mais Pokémons. Mas não, ele tá focando na Mega Evolução. Mas tudo bem, eu não me importo. Eu não me importo nem um pouco. Mas tá, vamos aqui, vamos continuar vendo os outros Pokémons aqui da Adam. Ó, galera, também vai ter o Pikachu, Pikachu. Temos aqui o Arcanine, que é um Pokémon que eu amo muito, eu acho ele muito lindo. Ele é uma boa montaria para se jogar, magnífico. Temos esse lendário, Arceus aqui, o lendário supremo deus dos Pokémons Arceus. Temos o Eevee. Temos aqui o Giratina, lendário Pokémon das dimensões, algo desse tipo, era sombra, sei lá. Temos também aqui o Caterpie. Temos aqui o Ivysauro. E temos aqui o Blastoise, Blastoise. Galera, muito legal. Eu duvido que não vai ter Mega Evolução do Blastoise aqui nessa addon. Mas vamos ver, vamos continuar vendo, né? Vamos continuar, né? Não estamos falando metade da história aqui. Vamos continuar, né? Continua RPG, vamos continuar, galera. Vamos continuar aqui. Ó, temos também, galera, além disso daqui, temos aqui Charmander. O nosso querido Roqueiro Pikachu. Temos aqui o Metapod, o Squirtle, Squirtle. Temos aqui também esse daqui lendário, super roubado. Temos aqui o Venusaur normal. Temos também aqui o Mewtwo, o Mew, Mew, Mew.
e o Pikachu com roupinha feminina. É, eu não sei porque ele gosta tanto de Pikachu com roupa, porque eu não sou tão fã assim não, galera. Comentem quem é fã realmente desses Pikachu com roupa, porque eu sabei mais ou menos. Tá, temos aqui as Zapcorns, vou passar bem rápido essas Zapcorns. Ó, vai ter Zapcorns de todas as cores e modelos diferentes aqui, pra você poder plantar e tá recolhendo aí, conseguindo fazer essas Pokébolas. Os crafts das Pokébolas são tudo igual aos crafts do Pixelmon, galera. Então são bem simplesinho. Eu não lembro se queima Zapcorn ou não, mas eu acho que esse daqui não queima Zapcorn, porque tem Adam que queima, tem Adam que não queima Zapcorn. Temos aqui o Hotcake e tal, aqui. Ó, temos aqui a máquina de PC pra você guardar seus pokémons e tal. Ela você vai poder guardar o pokémon que você quiser nela. Tá bem simples, bem legal. E o modelo tá bem bonito mesmo. Temos aqui esse vidro, esse pokémonzinho aqui, que eu sempre pronuncio o nome dele errado. Temos outro Pikachu, que eu acho que esse Pikachu é o lutador de luta livre. Temos aqui o Charizard normal, muito lindo ele. Temos aqui esse Houghton. Temos aqui o Charizard. Olha que lindo ele, Charizard. Vamos mostrar o normal. Olha isso, os dois Mega Evolução X aqui. Ué, não, acho que esse é o Y e aquele lá é X. Muito lindo, que obra-prima, velho. Sério, é muito bonito isso, galera. Muito bonito mesmo, galera. Temos aqui o Hotcake. Temos aqui o Gengar, Pra quem ama o Gengar, vai ter até o Gengar aqui, galera. Muito bom, galera. Muito bom mesmo, galera. Tá, agora vamos aqui. Vamos continuar. Tá, além do Gengar, deixa eu ver aqui, tinha um Mega Gengar, só que o Mega Gengar deve estar pra baixo. Temos aqui, onde eu parei? Eu acho que aqui. Ah, eu acho que, então, parece que o Squirtle, o Blastoise não vai ter Mega aqui. Ó, vai ter aqui o Pikachu versão professora. Temos aqui o Houghton, como pronuncia o nome desse Pokémon. O Bulbasauro e o Arturto. Temos também aqui um Pokémon que tá invisível, que deve ser um menuzinho. Temos aqui também o Gengar. Olha que lindo esse Gengar Mega, galera. O Mega Gengar. Nossa, é muito magnífico esse Mega Gengar. É lindo demais, sério. Demais, galera. Temos aqui o Kakuna. Temos aqui o Mew Spawn normal aqui, galera. Muito top. Aí o Gengar tem a versão dele normal aqui, ó. Que é essa roxa e preta. E tem a versão Shiny, que é branca, galera. A versão Shiny só na versão Mega, que é branca. Isso é lindo demais, galera. Sério, lindo demais. Por enquanto, eu acho que temos 3 a 4 Mega aí pra vocês utilizarem. Então, uma quantidade de Mega até que tá uma quantidade boa, galera. Não vamos negar que tá boa a quantidade de Mega, galera. Não vamos negar isso. Tá muito e é boa. Mas tá, vamos continuar aqui, galera. Deixa eu ver aqui onde eu parei. Acho que parei no Kakuna. Vamos aqui e tal. Aí os últimos Pokémon são o Kakuna aqui. Aí isso daqui não tá pegando. Aí vamos ter o Pikachuzinho normal, que é o macho, que é esse daqui, ou é fêmea. E o Pikachuzinho com roupa feminina, que uma roupinha mais clássica aqui e tal. Então, galera, basicamente, essa é a nova atualização da Adam, galera. Então, foi adicionado agora a Mega Evolução, tendo o Mega Charizard e o Mega Venusaur e o Mega Gengar pra vocês utilizarem. Eu espero realmente que vocês tenham gostado dessa Adam. Ela tá muito top, galera. Muito top mesmo. Agora, galera, eu vou ensinar vocês é como abaixar e instalar tudo passo a passo. Então, bora pro vídeo e vamos nessa! Vai entrar aqui, vai clicar nesse Free. Vai clicar nesse anúncio aqui, ó, um anúncio. E vai fechar. Vai esperar os 4 segundinhos, 5 segundinhos aí da vida. E tal, e vai fechar aqui. Vai clicar em continuar. E pronto, só clicar aqui em download e pronto. Então, aplicativo de pasta, eu uso esse X-Filler Exposer. Vai estar na descrição do vídeo, o segundo ou terceiro link na descrição. Caso você quiser usar ele, mas você também pode usar qualquer outro. Em RAR, entre outros aplicativos. Vai clicar nele. Move pro lado, ó, puxa pro lado. Vai em downloads e pronto. Aí sua Adam vai estar assim, ó, meio cinza com um ponto de interrogação. Vai falar, ah, teve algum problema? Não, tá certinho. A única coisa que você tem que fazer é clicar em cima dela uma ou duas vezes. Automaticamente ela vai entrar no seu Minecraft. Só isso que ela vai fazer e vai instalar sozinho. Aí os outros passos eu vou mostrar dentro do Minecraft. Se for dois links, se for um R e um B, aí você tem que clicar em uma, sai do Minecraft. Clica em uma, espera dois minutinhos, sai do Minecraft. Clica na outra, mesma coisa. Aí depois você faz esse passo. Agora eu vou ensinar vocês como que se faz dentro do Minecraft. Eu não vou... Então, pessoal, após vocês entrarem no seu Minecraft aqui, vocês vão clicar em jogar, criar novo mundo de novo. E vocês vão entrar nessa aba. E aí, como ativado? Primeiro vocês vão aqui em pacote de texturas, aqui, ó, onde eu tô com o mouse. Vai aqui, vai selecionar Adam. Ah, beleza, é essa. Ok, clica, confere se tá ativo, ó, ativo. Os que estão ativos são esses. Ativado. Vai descer aqui embaixo. Mesma coisa, vai selecionar Adam com o mesmo nome, tá?
ativar. Se aparecer isso daqui, você coloca continua e vê se tá ativada. Tá ativado, beleza. Após isso, vocês vão aqui em jogo. Vão descer até aparecer esse daqui, experimentos. Todas as versões depois da 1.16 ou 1.15 aparece isso. Então, dependendo da versão que você esteja, está muito antiga. E realmente não vai pegar Halo, mas tem que ser as versões mais atuais. Aí, às vezes, vai ter 5, 6, 7, 8 disso daqui e tal. Dependendo da versão que você tem, você coloca, clica aqui, ativa. Tem muita gente que fala, ah, não precisa ativar todos. Eu recomendo ativar todos, não importa qual addon você esteja instalando. Por quê? Aí não vai dar nenhum problema de faltar alguma textura, algum, sei lá, alguma roupa, traje, arma e tal. Vai estar tudo ativado. Não vai dar problema se você ativar todos, tá, galera? Não tem problema nenhum você ativar todos. Eu sempre ativo todos, então eu recomendo. Ative todos os experimentos aqui. Todos os experimentos, tá? O que eu recomendo. Isso é para qualquer addon de Minecraft que você baixar, não importa qual estilo, ou para quem seja addon de bioma, ou de armas, ou de roupas e tal, não importa qual addon seja, você tem que fazer essa mesma coisa. Aí vocês escolhem aqui se quer o modo criativo, o modo sobrevivência, e pronto, joga. E coloca quem criar, jogar, se divertir à vontade. Então, basicamente, galera, esse é o vídeo. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Sigam passo a passo, qualquer dúvida, deixem nos comentários. E uma outra coisa, reveja o vídeo caso você tiver também alguma dúvida. Mas se não der certo, deixem nos comentários que eu vou estar ajudando vocês. Falou, galera, e até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like, vai ajudar no canal. Se inscrever no canal, se não for inscrito, compartilha o vídeo com todo mundo. Falou e até a próxima.